voltei. Hoje eu vou contar como eu fiquei traumatizado por causa de um cachorro. Naquele ano, eu acho que eu tinha o quê? 6 anos de idade. E naquela época eu gostava muito de brigar, não sei porquê. Mas isso vai ser história pra outro dia. Continuando a história, o objetivo era o seguinte: minha mãe tinha mandado eu buscar café na casa da vizinha, um copinho de café. Quem nunca fez isso, né? E logo nesse dia eu tava brincando com um pedaço de madeira, fingindo que era um samurai. Eu literalmente me sentia assim, grande, forte, poderoso. Mas eu literalmente tava assim, todo manhoso, todo com medo por causa dos cachorros da vizinha. Aí eu reuni coragem e fui até a casa da vizinha. Aí no momento que eu cheguei, já escutei os cachorros latindo. Late pra lá, late pra cá. E ok, né? Eu bati na porta, chamei a vizinha falou pode entrar. Aí fui lá e entrei. Quando eu entrei, eu já vi a coisinha mais fofa que tinha lá. Era os filhotinhos da cachorra. Ela tinha acabado de parir. Aí ok, peguei o café. Aí quando tava saindo da casa da vizinha, pensei, por que não dar carinho nos cachorrinhos, né? Aí eu fiquei lá pensando, né? Será que o cachorro vai me atacar? Será que ele não vai? Mesmo assim eu fui. Todo mundo já deve ter uma ideia já, né? Do que deve ter acontecido. Eu fui atacado pela mãe, pelo pai. Aí, sabe aquele copo de café? Ainda tava na minha mão. Você já escutou aquela música lá, tipo... Don't you know I'm still standing